Olá pessoal, eu sou a professora Marilúcia e hoje vamos trabalhar discriminação auditiva com alguns animais. E também vamos aprender o nome e a pronúncia de cada um. O primeiro animal é o cavalo. Agora vamos ler e pronunciar cavalo. Agora vamos escutar o som. Próximo animal é o porco. Porco. O próximo são os dois ao mesmo tempo, o cavalo e o porco. Agora é o golfinho. Vamos pronunciar golfinho. Golfinho. Agora vamos escutar. O próximo é a cobra. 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 Temos dois sons. Só a cobra. Olha. Agora o chocalho, ó. O chocalho é esse aqui, ó, que tem no rabo da cobra, ó. O próximo animal é a cobra e o golfinho ao mesmo tempo. O próximo é o lobo. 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 Vamos escutar? O próximo é o papagaio. Papagaio. Vamos escutar? O próximo é o lobo e o papagaio ao mesmo tempo. Vamos escutar? Por hoje é só, pessoal. Até mais. Assista quantas vezes for preciso. Tchau.